O Brasil tem novos velhos amigos, o que não é nada bom. Agora, o Brasil voltou a ter uma relação bem mais próxima do Irã e se afasta de Israel assim como fez em um passado não tão distante. Até mesmo na ONU, o Brasil já voltou a condenar Israel. Uma mudança brusca nas relações. Agora, com essa aproximação, até mesmo os Estados Unidos estão cautelosos e irritados com o Brasil, pois o regime iraniano jura destruir a América e Israel. E recentemente os norte-americanos fizeram uma pressão enorme contra o Brasil para que não permitissem navios de guerra iraniano em nossas águas. Mas tal pressão não adiantou nada. Os navios de guerra já estão aqui. Bom, já deixa aquele like aqui no vídeo, se inscreve no canal e ativa as notificações. Tá vendo no Facebook? Também clica aí para seguir nossa página. E ó, é importante você ativar o sininho das notificações do nosso canal do YouTube para não perder os próximos vídeos. Agora só um recadinho rápido, meus amigos. Para você que realmente gosta de oportunidades e deseja mudar completamente de vida. Você sabia que existe uma área no Brasil que está implorando por profissionais? Essa é a área da perícia. Só em São Paulo são mais de 5 mil casos parados por falta de peritos. Imagina só a quantidade no Brasil inteiro. Agora você imagina o tanto de oportunidades que existe nessa área da perícia. Só para você ter uma noção, a hora do perito custa R$510. E hoje o meu amigo Danilo, que é perito e forma perito, sem precisar ter uma faculdade ou fazer concurso público. Eu também não sabia disso, mas é possível. Ele estará aqui no final desse vídeo, então fica até o final, porque o meu amigo Danilo, que é perito, vai te ensinar. Bom, no vídeo de ontem eu falei sobre o Irã, sua busca por armas nucleares, a iminência de uma guerra com Israel e logo também com os Estados Unidos da América. Bom, hoje é algo preocupante para o Brasil, pois o nosso país começa a ter lado nisso tudo. E talvez, acredito eu, o lado que a maioria do povo brasileiro não deseja. Os Estados Unidos fizeram uma pressão enorme para que os navios de guerra iranianos não atracassem no Brasil, mas acabou não adiantando de nada. De acordo com um comunicado divulgado pela Autoridade Portuária do Rio de Janeiro, os navios de guerra Iris Makran e o Iris Dinan chegaram no domingo pela manhã e foram autorizados a atracar no Rio de Janeiro, sabe por quê? Pelo subchefe do Estado-Maior da Marinha do Brasil, o vice-almirante Carlos Eduardo Horta Arentes, de acordo com o despacho publicado no Diário Oficial em 23 de fevereiro. A permissão é válida do dia 26 de fevereiro até agora, 4 de março. Essa presença dos navios de guerra iranianos na costa brasileira está irritando muita gente, e principalmente os Estados Unidos da América e muitos políticos por lá, que já estão pedindo por medidas contrárias ao Brasil. É sabido que o Irã está buscando expandir a sua presença militar pelo mundo, o que é um perigo para todas as nações, pessoal. O senador americano Ted Cruz disse que a entrada de navios de guerra do Irã em portos brasileiros é um desenvolvimento perigoso e, olha só agora, uma ameaça à segurança dos americanos. Ted Cruz colocou uma nota no seu site e disse que os Estados Unidos têm leis que determinam respostas a ameaças que podem chegar até mesmo a sanções contra o porto brasileiro e todas as empresas que prestam serviços aos navios iranianos, ou que irão prestar. O texto dele diz o seguinte e é forte. Preste atenção. Esses navios de guerra iranianos já estão sancionados e, portanto, o porto do Rio de Janeiro, onde aportaram, agora corre o risco de sanções incapacitantes, assim como empresas brasileiras que lhe prestaram serviços ou aceitaram pagamentos, e também todas as empresas estrangeiras que se envolverem com o porto ou dessas empresas brasileiras no futuro. E ele continuou. A administração Biden é obrigada a impor sanções relevantes, reavaliar a cooperação do Brasil com os esforços antiterroristas dos Estados Unidos e reexaminar se o Brasil está mantendo medidas antiterroristas eficazes em seus portos. Se o governo não o fizer, o Congresso deve forçá-los a fazer. Bom, lembrando que hoje o Congresso americano, gente, é composto por uma maioria republicana.
Então, se isto for à frente, pode realmente forçar uma resposta bem forte contra o Brasil. Bom, enquanto isso, sabe o que está acontecendo? O próprio Estados Unidos da América, eles estão se preparando para uma guerra contra o Irã. Aí a pergunta que fica é a seguinte, e aí? De que lado que o Brasil vai ficar? Hã? O site Intercept divulgou que o Pentágono desenvolveu já um plano de contingência para uma guerra contra o Irã. Aí vai o Brasil e aceita navios de guerra iranianos no nosso porto. Vejam só, certamente essa guerra envolverá também Israel e pode começar por Israel, o que é o mais provável, pois o Irã jura querer destruir o Estado judeu a qualquer custo. O Brasil agora se afastando de Israel, meio que nos dá já a direção, a ideia de que lado ele apoiará, não é mesmo? O site disse que os militares dos Estados Unidos alocaram gastos para operações secretas de contingência pertencentes a um plano de guerra do Irã, de acordo com um manual de orçamento classificado do Pentágono, listando emergência e programas especiais. De acordo com o manual elaborado para o ano fiscal de 2019, o plano de contingência intitulado Centro de Apoio foi financiado nos anos de 2018 e 2019. O plano é classificado como Complan do Irã, o que significa um amplo plano conceitual de contingência para a guerra que o Pentágono desenvolve em antecipação a essa crise. Bom, em novo capítulo pela busca nuclear, o Irã tem sido pressionado ao extremo e muitos oficiais israelenses pedem abertamente um ataque preventivo contra o Irã para poder impedir justamente a ditadura de conseguir a tão sonhada arma nuclear. Agora, em uma tentativa estratégica do Irã de que possa continuar com seus planos nucleares, eles acabaram aceitando a visita de um membro da ONU. O Times of Israel informou que o Irã disse na segunda-feira que o chefe do órgão de vigilância nuclear da ONU, o Rafael Grossi, visitará Teherã já nos próximos dias, em meio a uma disputa sobre os níveis de enriquecimento de urânio da República Islâmica. A Agência Internacional de Energia Atômica, com sede em Viena, disse no início deste mês que estava em negociações com Teherã, depois que a Bloomberg News informou que os inspetores do órgão no Irã encontraram urânio enriquecido a 84% de pureza. Isso é perigosíssimo. Após a revelação, o chefe da Agência Central de Inteligência alertou que o Irã poderia enriquecer urânio para armas dentro de poucas semanas, mas acrescentou que os Estados Unidos não estavam acreditando muito que os líderes iranianos fariam isso neste momento. O Irã negou enriquecer urânio a tal nível, insistindo que não fez nenhuma tentativa de enriquecer além de 60%, bem além do limite de 3,67% estabelecido em um acordo histórico firmado com as potências mundiais em 2015. Na segunda-feira, a Organização de Energia Atômica do Irã disse que Grossi viajaria para o Irã já nos próximos dias, após um convite oficial do seu diretor, o Mohammad Islami. Bom, meus amigos, concluindo, é importante demais avaliar cuidadosamente as implicações do Brasil ter uma amizade com o Irã. Isso se deve ao fato de que o Irã é um país com uma política externa terrível, além de ser uma ditadura com um histórico de violação dos direitos humanos e apoio a grupos terroristas. Além disso, o país tem desenvolvido o seu programa nuclear e que fala abertamente em destruir Israel e já chegou a ameaçar outras nações, inclusive o próprio Estados Unidos da América. A amizade com o Irã pode ter consequências negativas para as relações de um país com outras nações, especificamente com os Estados Unidos e outros países ocidentais que consideram o Irã uma ameaça à segurança global. Além disso, pode haver implicações econômicas, que é o que estamos avisando nesse vídeo, pois muitos países ocidentais impuseram sanções econômicas ao Irã em resposta às suas políticas e atividades. Resumindo, a amizade com o Irã pode levar a tensões internacionais e consequências econômicas destrutivas para qualquer país. Então o Brasil começa a entrar nesse radar perigoso de novo e pode agora até sofrer com as sanções, assim como os políticos americanos já estão pedindo. Todos nós sairemos perdendo
com isso. Bom, mas agora eu quero saber de você, o que é que você acha disso tudo? Deixa um comentário aqui que é muito importante. Também se inscreva no canal, caso ainda não tenha feito. Agora você fica então com o meu amigo Danilo, que vai lhe apresentar essa oportunidade única para você mudar completamente sua vida neste ano de 2023. Um forte abraço e até o próximo vídeo. E aí, pessoal, tudo bem? Eu tô aqui no canal do meu amigo Renato Barros e eu estou trazendo uma grande oportunidade para vocês. Imagina só você ganhando R$490 por hora trabalhada. Essa é a profissão que está implorando por novos profissionais hoje no Brasil. E olha, eu não tô exagerando não, viu? Só em São Paulo são mais de 5 mil processos parados por falta de profissionais. Imagina só no Brasil. Inclusive, você pode se tornar um deles, sem ter que prestar concurso público, sem ter que ter uma faculdade específica ou passar por muita burocracia. Aí você me pergunta, mas professor, que área que é essa que eu quero conhecer? Vamos lá, essa é a área da perícia e da investigação profissional. E é exatamente o que eu vou ensinar na nossa imersão 100% online, 100% gratuita, a Semana da Perícia e da Investigação Profissional. Será o passo a passo de como você realmente se tornar oficialmente um perito ou um investigador profissional. E só lembrando, sem você precisar prestar concurso público, sem ter que ter uma faculdade específica ou passar por toda a burocracia e ainda ser muito bem remunerado. A imersão vai começar nos próximos dias. Então, se você quer realmente participar desse evento 100% online e 100% gratuito, é só você clicar no link que vai estar na descrição e garantir a sua vaga. Um forte abraço do professor Danilo Pelege, te vejo lá.